Oi, queridos, tudo bem? Queria deixar uma palavra para o teu coração. Essa manhã eu estava aqui refletindo, pensando. Nós fazemos tantas coisas para agradar tantas pessoas. Nós procuramos fazer coisas que até muitas vezes nós nos surpreendemos, não é verdade? Você faz coisas lindas, coisas maravilhosas, para ver outra pessoa sorrir, quem sabe um parente, um amigo, a esposa, os filhos. Mas você já pensou o que nós podemos fazer para agradar a Deus? Você já parou um minuto? O que você pode fazer para agradar a Deus? Ah, pastor Gilmar, eu posso falar de Jesus? Sim, eu posso orar por alguém? Sim, eu posso liberar uma palavra de amor e de esperança por alguém? Sim, é verdade. Mas quando você lê a Bíblia, quando você ora, quando você tem intimidade com Deus, eu acredito que isso faz Jesus sorrir, faz Jesus te amar mais do que você possa imaginar. Então faça Jesus sorrir, agrade ao Senhor, procure colocar Ele como a pessoa mais importante da sua vida, tenha relacionamento com Ele, deixa Ele ser teu pai, deixa Ele ser teu amigo, porque dessa forma eu tenho certeza que Ele vai sorrir para você todos os dias. Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo.